Não há ninguém aqui que não possa fechar seus olhos. E se sua filha está na cidade de Nova York, ela está bem na sua frente e você está abraçando-a, você sente o toque das mãos dela e de seu cabelo. É simples assim. Ele está cumprimentando esse juiz em sua imaginação. Ele sente o toque de sua mão e ouve a voz: parabéns. E todas as coisas acontecendo. Ele assiste o filme em sua mente, sabendo que todo o poder de Deus fluiria através dessa imagem em sua mente. Pensamento de liberdade, pensamento sobre pensamento. Pensamento de liberdade, uma imagem de liberdade. Pensamento sobre pensamento e o movimento da liberdade. Pensamento sobre pensamento, imagem sobre imagem, humor sobre humor. Passa do pensamento e da imagem para funcionar de fato. O seu pensamento de liberdade, sua imagem de liberdade, gradualmente penetra em sua mente subconsciente, através da repetição. Em seguida, esse subconsciente se torna compulsivo. Ele é obrigado a manifestar liberdade. Em outras palavras, você pode superar qualquer hábito destrutivo no mundo por essa simples lei. Totalmente simples, através das palavras. Isso é o que a Bíblia te diz. Mantenha sua chama acesa e seus lombos cingidos. A festa de casamento é a sua união mental e emocional com a sua liberdade e paz de espírito. O retorno do Senhor é a resposta do meu subconsciente para meu pensamento consciente e imaginário. Agora mantenham suas chamas acesas. É o que está na Bíblia, que significa: deixe sua percepção sensorial interessada em aprender a conhecer as leis da mente, além do que se apresenta. Você sabe, estar consciente da verdade. E seus lombos cingidos significam conhecer as leis criativas de sua mente. O Senhor da lei sempre responderá: não adianta dizer, eu sou o filho perfeito de Deus, ou eu sou saudável e perfeito agora. Se você acredita que há um germe ou um câncer ou algo lá fora que pode te matar ou te destruir. Não deve haver verbalismos. Em oração, você não dá poder a qualquer coisa externa, ou à atmosfera, ou às estrelas, ou ao azar, ou qualquer coisa no mundo. No minuto em que você ora, você deixa de ser um pensador científico. Sua mente está aberta, instável de todas as formas. Você não vai dar força para qualquer coisa criada. Qualquer coisa no mundo exterior, os germes ou qualquer coisa nesse mundo. Você não dá poder para isso. Você dá poder para o Criador. Quando um homem fica com câncer, o medo o aprisiona. Quando ele diz, estou acabado, estou pronto para o fim, ele está certo. É somente uma manifestação do medo. Tudo que ele tem que fazer é mudar de ideia, e ele muda seu corpo. O medo é a maior maldição do homem. Quimby, em 1847, disse: eu pego um morador de rua, que nunca tem ouvido falar sobre câncer, e ele tem um pequeno nódulo, talvez ele já tenha percebido. Eu digo a ele, você tem câncer. Não tem efeito sobre ele. Ele nunca ouviu falar nessa palavra. Ele disse, se não tivéssemos tantos nomes, não teríamos tantas doenças. We didn't have so many names, we wouldn't have so many diseases. You know O médico foi para a casa da senhorita Moriarty e ele examinou seu marido. Ele disse, sinto muito, senhora Moriarty, seu marido está morto. Imediatamente ele levantou da cama e ele disse, na verdade eu não estou morto. E ela disse, cale a boca, o médico sabe mais do que você. And she said, shut up, the doctor knows best. A minha irmã foi freira em Lowestoft, Suffolk, Inglaterra. Ela está agora numa dimensão superior. Ela era muito religiosa e ela estava conduzindo uma peregrinação a Lourdes. Eu vi pessoas curadas em santuários budistas. Eles ofereciam laranjas e dinheiro para uma estátua, falando que eles tiveram curas milagrosas. O mesmo aconteceu em templos budistas. Eles nunca ouviram falar de Jesus, ou Maria, ou José, ou Buda, ou qualquer coisa. Eles estão curados por sua expectativa e sua crença. Sua imaginação está ativa. A imaginação deles está ativa. Eles estão cheios de expectativa, eles têm uma fé cega. E o subconsciente deles os cura. Seu próprio subconsciente é o único curador no mundo. Ninguém te cura. O cirurgião remove o tumor maligno. E ele diz, a natureza vai curá-lo.
O psicólogo vai tentar fazer com que você se livre da culpa em sua mente. Quando ele consegue isso, imediatamente o poder de cura é liberado. O quiroprático tenta manipular seu pescoço para deixar o poder de cura fluir através de você. Ninguém no mundo inteiro cura você. O poder de cura de Deus está dentro de você. Eles podem usar técnicas diferentes ou modus operandi diferentes, mas eles estão todos curando pelo mesmo processo. Ninguém cura por um método diferente do que por você mesmo. Mas existe um método. De acordo com a sua fé, isso se realiza para você. Fé cega ou fé científica. Agora, ela me disse o seguinte. Esse homem em Lowestoft era cego de nascença, cegueira congênita. E ele disse, irmã, eu posso ir? Eu sou protestante. Posso ir com você à peregrinação para Lourdes? Ela respondeu, qualquer pessoa que quiser pode vir conosco. Quando eles chegaram em Lourdes, eles o colocaram nessa banheira. Pessoas com todo tipo de feridas, feridas supuradas, entravam nessa banheira. O sujeito pegou uma esponja, começou a lavar seus olhos e todo o seu corpo. Sua visão voltou e ele viu claramente o resto da vida dele. O que foi aquilo? Fé cega. Quando ele chegou lá, ele já estava 75% curado. Antes de chegar lá, ele foi para lá com expectativa, pois ouviu sobre algumas curas milagrosas em sua cidade natal. Sua imaginação foi completamente ativada, entusiasmada, sabe? Ele permaneceu impregnando isso em sua mente, durante todo o percurso para Lourdes. Então, no momento em que ele tocou na água, ele impregnou isso em seu subconsciente. Ele disse, tudo que sei é que eu era cego, agora eu enxergo.